Quer fazer um curso técnico ou superior? Imagine se puder ser de graça, com qualidade de ensino federal. No IFMG você tem ensino gratuito para levar para a vida toda. Faça sua inscrição para o processo seletivo do segundo semestre de 2020 e venha estudar com a gente. Inscrições pelo site www.ifmg.edu.br.